O cálculo da área da figura plana irregular aplicada ao estudo de física. Aplicação do cálculo de áreas no estudo de física. É muito comum depararmos com questões em que há a relação entre duas grandezas y e x representadas num plano cartesiano. Em geral, quando o valor de uma grandeza g é o resultado do produto da grandeza y e x, este valor é numericamente igual à área sob o gráfico da função y em relação a x no intervalo considerado. Há restrições matemáticas para esse cálculo. No entanto, para a maioria das questões, o processo é válido. Então, se queremos calcular o produto da grandeza y pela grandeza x, para obter uma grandeza g no intervalo de 0 a x1, calculamos a área sob o gráfico até a abscissa de 0 a x1. Essa área está acima do eixo da abscissa. Portanto, é uma área positiva. Dizemos, então, que a grandeza nessa região é positiva. Agora, estamos calculando a área sob o gráfico no intervalo de x1 a x2. Nesse caso, abaixo da abscissa, a grandeza será negativa. Vamos ver exemplos de aplicação dessa teoria. FUVEST. Um carro se desloca numa trajetória retilínea e sua velocidade escalar em função do tempo, a partir do instante t igual a 10, está representada no gráfico. Se o carro partiu do repouso, ou seja, há um instante em que sua velocidade escalar é nula, e manteve a aceleração escalar constante, movimento uniformemente variado, até o instante 15 segundos, a pergunta é: qual é a distância percorrida desde sua partida, portanto, desde o momento que a velocidade escalar inicial é igual a zero, até atingir a velocidade escalar de 6 metros por segundo? Bem, vamos lá. Inicialmente, lembre-se que, se temos o gráfico da velocidade escalar que varia em função do tempo, o produto da velocidade escalar pelo intervalo de tempo é chamado de deslocamento escalar. Ora, se a velocidade escalar é uma função do tempo, então dizemos que o deslocamento escalar é a área sob o gráfico da velocidade pelo tempo até o eixo do tempo no intervalo de tempo considerado. No entanto, lembre-se que deseja-se calcular o deslocamento escalar do carro até o instante em que sua velocidade é 6 metros por segundo. Ou seja, até o instante 13 segundos. Bem, com uma régua, vamos definir então o instante em que a velocidade escalar do carro era zero, pois ele parte do repouso. Então, descobrimos que a velocidade escalar do carro vale zero a partir do instante 7 segundos. Então, devemos calcular o deslocamento escalar do carro do instante 7 ao instante 13, em que ele atingiu a velocidade escalar de 6 metros por segundo. A área sob o gráfico até o eixo dos tempos nos dará o deslocamento escalar. Aí está. Δs de 7 a 13 é a área sob o gráfico. Nós temos aí uma figura conhecidíssima, que é um triângulo, no caso, retângulo. A sua base se estende da abscissa 7 à abscissa 13, portanto, nós temos uma base de 13 menos 7. E sua altura se estende da velocidade 0 até a velocidade 6, ou seja, da ordenada 0 à ordenada 6, portanto, 6 menos 0. Base vezes altura dividido por 2. Então, nós teremos 6 vezes 6, 36, dividido por 2, 18 metros. Alternativa certa, B.
FUVEST. Na figura estão representadas as velocidades escalares em função do tempo desenvolvidas por um atleta em dois treinos, A e B, para uma corrida de 100 metros rasos. Então, a distância a ser percorrida são 100 metros. Com relação aos tempos gastos pelo atleta para percorrer os 100 metros, podemos afirmar que, então, queremos comparar o tempo do atleta no treino em A e em B. Inicialmente, vamos determinar o intervalo de tempo para o atleta completar o seu treino em A. Sabemos que a área sob o gráfico da velocidade escalar em função do tempo é numericamente igual a delta S. Então, a área chamada de A1A refere-se ao espaço percorrido pelo atleta na corrida de 100 metros de 0 a 4 segundos. Então, aí está. Delta S 0 a 4 é a área 1A, que é, na verdade, um triângulo retângulo. A base, abscissa 0 a abscissa 4 segundos, a altura, ordenada 0 a ordenada 11 metros por segundo. Base vezes altura dividido por 2. Temos, então, 22 metros. Ou seja, de 0 a 4 segundos, no treino A, o atleta percorreu 22 metros dos 100 metros a serem percorridos. Portanto, agora, do instante 4 até o final da corrida de 100 metros, que ocorrerá no instante TA, o atleta deve percorrer o restante dos 100 metros, ou seja, 100 menos 22 metros, ou seja, 78 metros. Então, a área 2A citada no texto é a área compreendida do instante 4 ao instante TA a ser determinado, onde TA é o intervalo de tempo para percorrer os 100 metros. Ora, a área da figura 2A é a área de um quadrilátero. Base compreendida da abscissa tempo 4 à abscissa tempo TA, altura da ordenada 0 à ordenada 11. Então, base vezes altura. Lembre-se que a área 2A deve ser 100 menos 22. Já o atleta já havia percorrido 22 metros de 0 a 4 segundos. Então, nós temos que TA é 11,1 segundos, aproximadamente. Seria, então, 100 menos 22, 78 dividido por 11, somado 4. Agora, vamos fazer o mesmo para o treino B. Vamos, inicialmente, determinar o delta S percorrido pelo atleta B no intervalo de 0 a 3 segundos. É a área do triângulo A1B. Base da abscissa 0 à abscissa 3, altura da ordenada 0 à ordenada 10. Então, 3 vezes 10 por 2, 15 metros. Agora, vamos calcular o instante em que o atleta B termina o treino. TB. Observe que a área compreendida da abscissa tempo 3 à abscissa tempo TB deve ser igual a 100 menos 15, porque o atleta, nesse treino B, percorreu 15 metros. Então, restam a ele percorrer 100 menos 15, ou seja, 85 metros. Então, teremos que a área de 3 segundos até TB, a área 2B, é igual a base, a abscissa tempo TB menos 3, altura 0 a 10. E isso é igual a 100 menos 15, 85.
Realizando essa operação simples e isolando o TB, teremos 11,5 segundos. Logo, o atleta completou o seu treino mais rapidamente em A. E a diferença entre o treino realizado em A e em B é de 0,4 segundos. 11,5 menos 11,1. Portanto, a alternativa correta é B. No treino A, o atleta completou os 100 metros 0,4 segundos a menos do que no treino B. Quando um carro sofre uma colisão traseira, o ocupante do veículo pode ter lesões do pescoço provocadas pelo efeito chicote. Quando o carro é bruscamente acelerado para frente, por causa de sua inércia, a cabeça do ocupante é projetada para trás, por cima do banco. Bem, o que ocorre é que há uma ação do banco, onde a pessoa está sentada, sobre o tronco. Enquanto não houver a ação de uma força sobre a cabeça, o tronco é acelerado e a cabeça não. Então, se o carro está inicialmente em repouso em relação à terra, o tronco é acelerado e a cabeça, durante um certo intervalo de tempo, permanece em repouso em relação à terra, pois ainda não foi acionada por nenhuma força. Ela será acionada por uma força aplicada pelo pescoço sobre ela. Daí a provável lesão. O gráfico apresenta a aceleração do tronco e da cabeça durante uma colisão que começa no instante t igual a zero. Observe que o gráfico registra tempos em 10 a menos 3 segundos, ou seja, devemos multiplicar os instantes observados no gráfico pelo fator 10 a menos 3 segundos, 10 milissegundos ou milissegundo. Observe também que a cabeça passa a acelerar a partir do instante 110. Quando a cabeça começou a acelerar, a velocidade do tronco tinha módulo igual a. Então, de acordo com o texto, a cabeça passa a acelerar a partir do instante 110. Então, vamos calcular a variação da velocidade escalar do tronco até esse instante. Bem, a área sob esse gráfico é numericamente igual à variação da velocidade escalar. Observe que o produto da aceleração escalar pelo intervalo de tempo é a variação da velocidade escalar. Como a aceleração escalar é uma função do tempo, a área sob o gráfico até o eixo temporal deve ser numericamente igual a ΔV. Temos então uma figura conhecida como trapézio. O ΔV vai ser a área desse trapézio. O trapézio é uma figura plana que possui dois segmentos de reta paralelos, que são chamados de base maior e base menor, e são perpendiculares a um terceiro segmento de reta, que é chamado de altura. Então vamos lá. A área de um trapézio é calculada da seguinte maneira: base maior mais base menor vezes a altura dividido por 2. Base maior. A base maior compreende o espaço de abscissa de 40 a 110, portanto, 110 menos 40. Mais base menor compreende o espaço da abscissa 100 à abscissa 110. Não deve se esquecer que esses valores devem ser multiplicados pelo fator 10 a menos 3, que coloquei em evidência na operação. Então, base maior mais base menor vezes a altura do trapézio compreende o intervalo de ordenada 0 até ordenada 50, 50 menos 0, e tudo isso dividido por 2. Como a velocidade inicial do tronco é zero, temos que ΔV do tronco é a velocidade por ele atingida menos zero. Isso é igual. 110 menos 40, nós teremos
70 mais 110 menos 100, nós teremos 10. Portanto, 80. 80 vezes 10 a menos 3, vezes 50, que é o resultado da operação 50 menos 0, dividido por 2. Então, temos que a velocidade do tronco será 80 vezes 10 a menos 3, vezes 50, dividido por 2, 2 metros por segundo. Ora, basta você lembrar que 80 dividido por 2, 40. 40 vezes 50, 2.000. 2.000 vezes 10 a menos 3, 2.000 dividido por 1.000, 2 metros por segundo. Mas queremos determinar essa velocidade escalar em quilômetros por hora. Para isso, multiplicamos por 3,6. Teremos 7,2 quilômetros por hora. Alternativa certa, B. Fuveste. Um motorista freia suavemente seu ônibus conforme o gráfico da aceleração escalar em função do tempo abaixo. O veículo desloca-se num trecho reto e horizontal e para completamente no instante t igual a 10. Então, sabemos que quando t vale 10 segundos, a velocidade escalar do ônibus é zero. Então, temos a velocidade final no intervalo de tempo considerado. A velocidade escalar inicial do ônibus em t igual a zero é um valor mais próximo de quanto? Então veja que do instante zero ao instante 2, a aceleração escalar é nula. Portanto, a velocidade inicial do ônibus em t igual a zero é igual à velocidade escalar do ônibus em t igual a 2. Esse gráfico possui a seguinte propriedade. Sabemos que a variação da velocidade escalar é o produto da aceleração escalar pelo intervalo de tempo. No entanto, a aceleração escalar é uma função do tempo. Logo, a área sob o gráfico até o eixo temporal é numericamente igual à variação da velocidade escalar. Então, vamos lá. Observe que nos quadriculados, podemos observar que cada pequeno quadriculado amarelo achureado nesta figura, equivale a um ΔV de menos 0,25, observe, de menos 1,5 a menos 1,75, vezes 1, observe, 6 a 7. Então, temos cada quadriculado dividido em 0,25 na vertical, essa é a aceleração, e cada quadriculado contendo uma unidade de 1 segundo na horizontal. Então, cada quadriculado deste tem área de menos 0,25 metros por segundo, é a variação da área. Agora, vamos contar quantos quadriculados compõem a área sob o gráfico até o eixo aproximadamente. Então, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7 e algumas sobras. Portanto, podemos aproximar a 38 retângulos que definem a área sob o gráfico. Logo, ΔV é igual a 38 vezes a área de cada retângulo, que é menos 0,25. Isso é aproximadamente 9,5 metros por segundo. Como queremos calcular a velocidade inicial do ônibus, temos que ΔV é a velocidade escalar final. Esta velocidade é zero no instante 10 segundos, menos a velocidade inicial no instante 2 segundos, que é a mesma velocidade escalar no instante t igual a zero. Portanto, a velocidade escalar inicial do ônibus é de 9,5 metros por segundo, aproximadamente. Alternativa correta, C.
Um fio é percorrido por corrente contínua com intensidade variável com o tempo segundo a relação I igual a 0,5 mais 1,5t. Trata-se de uma função de primeiro grau de I em função do tempo. Calcule a carga que atravessa a secção do fio condutor entre os instantes 0 e 2 segundos. Bem, sabemos que a carga é o produto da corrente elétrica, da intensidade da corrente elétrica pelo tempo. No entanto, a corrente elétrica varia com o tempo, segundo um polinômio de primeiro grau. Então, vamos fazer um gráfico de como a corrente varia com o tempo. Sabemos que para t igual a zero, a corrente elétrica é igual a 0,5. 1,5 vezes 0, 0, mais 0,5, 0,5. Para t igual a 2, temos que 2 vezes 1,5, 3. 3 mais 0,5, 3,5. A carga será, então, numericamente igual à área sobre esse gráfico, já que o produto das grandezas é em valor igual à carga elétrica. Trata-se novamente de um trapézio. Então, a carga elétrica que fluiu pelo condutor no intervalo de 0 a 2 segundos será dada por base maior que inicia-se na ordenada 0 à ordenada 3,5, portanto, 3,5. Base menor que inicia-se na ordenada 0 à ordenada 0,5, vezes a altura que inicia-se na abscissa 0 à abscissa 2. 3,5 mais 0,5 vezes 2 dividido por 2. Então, a carga elétrica será de 4 coulombs. O trabalho mecânico de uma força, representado aqui pela letra grega tau, que atua sobre uma partícula, mede a quantidade de energia trocada entre a partícula, sob a ação da força, na direção do seu deslocamento e o agente da força. Se a intensidade da força for constante e sua direção constante e paralela ao deslocamento sobre um eixo x orientado, o trabalho mecânico em joules será dado pelo produto força vezes o deslocamento no eixo x, em que F está na unidade Newton, Sistema Internacional, e a alteração da posição em metros. Para mudar uma caixa de 80 kg de lugar sobre um plano horizontal, uma pessoa a empurra exercendo sobre ela uma força horizontal de direção constante e intensidade variável, ou seja, a força varia em função da posição ao longo do eixo x. Sabe-se que a caixa estava inicialmente parada e que a intensidade da força resultante sobre ela nos 4 metros de deslocamento variou conforme o gráfico a seguir. Determine o trabalho mecânico realizado pela pessoa no deslocamento de x igual a 0 a x igual a 4. Então, vamos lá. Trabalho mecânico de uma força constante é dada pelo produto da força pelo deslocamento na direção do deslocamento. Como a força que está na direção do deslocamento e no mesmo sentido de deslocamento varia com a posição à medida que desloca, podemos dizer que o trabalho é numericamente igual à área sob esse gráfico. Muito bem, vamos dividir então a figura em duas partes. Área 1, área de um trapézio. Ele tem base maior no intervalo de ordenada de 0 a 40, base menor no intervalo de ordenada de 0 a 20, portanto, base maior mais base menor 40 mais 20. E altura no intervalo de abscissa de 0 a 1, portanto, 1 de altura. Então, temos que 40 mais 20, 60, dividido por 2, 30, 30 vezes 1, 30 joules. Agora, vamos calcular a área 2, compreendida no intervalo de 1 a 4 metros. O trabalho, então, de 1 a 4 metros vai ser base do triângulo da abscissa 1 à abscissa 4, vezes a altura do triângulo da ordenada 0 à ordenada 40, 3 vezes 40, dividido por 2. Então, encontraremos 60 joules. Assim, o trabalho total de 0 a 4 é a soma dessas áreas. 60 mais 30, 90 joules.
Um gás ideal, que é o modelo teórico do comportamento do gás real, é o gás que obedece à expressão PV igual a NRT, conhecida como a equação de Clapeyron. Inicialmente, sob pressão P0 e volume V0, ou seja, inicialmente no estado A, experimenta uma evolução cíclica ABCDA, ou seja, sofre uma série de transformações e volta ao estado A, como ilustrado na figura. Então, temos nessa transformação cíclica algumas transformações gasosas importantes. De A para B, nós temos uma transformação isocórica, volume constante. De B para C, uma transformação isobárica, pressão constante. C para D, novamente um resfriamento isocórico. E de D para A, uma compressão isobárica. Calculando-se o trabalho realizado pelo gás no ciclo ABCDA, encontra-se que valor? Muito bem. O trabalho numa transformação isobárica é dado pelo produto da pressão pela variação de volume. Então, a área sob este gráfico, pressão por volume, até o eixo dos volumes, é numericamente igual ao trabalho. Lembrando-se que, no caso de uma expansão, o trabalho será positivo. No caso de uma compressão do gás, o trabalho será negativo. Bem, como queremos calcular o trabalho do ciclo? Teoricamente, deveríamos somar os trabalhos trocados em cada trecho. Percebemos que, se somarmos os trabalhos trocados pelo gás e o meio em cada trecho, o trabalho total, o trabalho do ciclo, será numericamente igual à área interna do ciclo. Mais uma vez, a aplicação do cálculo de área na resolução de questões de física. Observe que trata-se de um quadrilátero. O trabalho, então, será dado por base, que tem intervalo de abscissa de V0 a 3V0, portanto, 2V0, vezes altura, que tem intervalo de ordenada de P0 a 3P0, portanto, altura de 2P0. O trabalho do ciclo, então, será 2V0 vezes 2P0, ou 4P0V0. Deve-se ressaltar que o trabalho calculado será em módulo, ou seja, o trabalho do ciclo é o módulo da área. Deve-se decidir a respeito do sinal do trabalho, no caso do ciclo, mediante ao sentido do ciclo. No caso, o ciclo é horário, portanto, o trabalho é positivo. Alternativa correta, B de bola. O airbag tem provado salvar vidas. De acessório opcional, é agora um dispositivo de segurança que deverá estar presente em todos os automóveis. Mas essa inovação tecnológica não é privilégio da humanidade. Há séculos, a natureza emprega os mesmos mecanismos mecânicos em uma ave, o atobá, mais conhecido como mergulhão. Em voo, após ter avistado um cardume, esta ave fecha suas asas e se atira verticalmente em direção às águas, atingindo-as com velocidades próximas de 150 km por hora. Assim como os carros modernos, o atobá possui um pequeno airbag natural. Trata-se de uma bolsa em seu peito, que é inflada com ar momento antes do choque violento com a água. Essa bolsa faz com que a desaceleração da ave torne-se mais lenta, ou seja, a variação da velocidade em módulo do atobá diminui mais lentamente. Assim, a força exercida sobre ele torna-se menor. Chamamos de impulso a grandeza vetorial cujo módulo é calculado da seguinte maneira. É o produto da força constante, que atua durante uma partícula num certo intervalo de tempo, pelo intervalo de tempo que essa força atuou. Então, impulso de uma força constante, força vezes intervalo de tempo de atuação da força. Suponha que durante o choque do atobá contra a água, a força de interação tem as intensidades representadas pelo gráfico. Observe que a força varia com o tempo.
Determine o módulo do impulso sofrido pela ave no processo de entrada na ave. Note que o impulso, nesse caso, novamente é numericamente igual à área sob o gráfico da força em função do tempo. Quando uma grandeza é o resultado do produto de outras duas grandezas, em que uma varia com a outra, em geral, a área sob o gráfico das grandezas envolvidas até o eixo da abscissa é numericamente igual à grandeza. Então vamos lá. A área sobre esse gráfico é o impulso. Então o impulso vai ser base da abscissa 0 à abscissa 0,3. Altura do triângulo da ordenada 0 à ordenada 4.000. Então, temos que o impulso será de 60 newtons vezes segundo. O calor específico C de uma substância em função da temperatura varia como indica o gráfico abaixo. Para aquecer 100 gramas da substância estudada entre 0 e 120 graus Celsius, obviamente sem mudança de estado, é necessário o seguinte número de calorias. Bem, inicialmente, você deve lembrar que a quantidade de calor a ser trocada por uma amostra para sofrer variação de temperatura e apenas variação de temperatura é dada pela expressão Quimacete, ou seja, a quantidade de calor sensível a ser trocada é diretamente proporcional à massa, que nesse caso é 100 gramas, diretamente proporcional ao calor específico e diretamente proporcional à variação de temperatura. No entanto, o calor específico varia com a temperatura nessa questão. Logo, esse produto C vezes ΔT nada mais é do que a área sob o gráfico fornecido até o eixo da abscissa, ou seja, o eixo da temperatura. Então, vamos calcular essa área. Temos a área 1, que é a área de um trapézio. Então, base maior da ordenada 0 à ordenada 0,17, portanto 0,17. Base menor da ordenada 0 à ordenada 0,15, portanto 0,15. Altura da abscissa 0 à abscissa 80, portanto 80, dividido por 2. Então, temos nesse trecho 12,8 calorias por grama. A unidade caloria por grama é obtida fazendo-se o produto da unidade caloria por grama graus Celsius e graus Celsius. Graus Celsius e graus Celsius simplificam, temos a unidade caloria por grama. Agora vamos calcular a área 2. Trata-se da área deste quadrilátero, que é um retângulo. Base 40, altura 0,17. 40 vezes 0,17, 6,8 calorias por grama. Então, a área total, o intervalo de temperatura considerado, portanto, de 0 a 120, será a soma das áreas. E esta área